Salve, salve, Rosvinaria, eu sou Breno Moreira e hoje eu vim fazer para vocês review de action figures. É isso mesmo, eu também comecei a colecionar e quero mostrar um pouquinho da minha nova coleção para vocês, que são Eternia Minis. Vamos lá? E aí galera, vocês devem estar estranhando eu fazendo aqui review de action figures, né? Mas é isso mesmo, eu queria mostrar para vocês, compartilhar com vocês a minha coleção, que eu iria começar por Hot Wheels, só com esse hype muito grande aí de motor não deu para fugir disso, né? Então eu tô começando minha coleção pelo Eternia Minis. Gente, essa coleção é lindíssima, tá fantástica. Uma coleção assim que você pega na mão e não tem como deixar na loja, né? Você tem que levar para casa. Então eu vou compartilhar 2 two-packs que eu comprei, que é o início da minha coleção. Espero que vocês gostem. Vamos lá? Então tá aqui, galera. A gente vai começar primeiro por esse two-pack da Galera do Mal, né? Tá super legal. Venham ver mais de perto aqui essa embalagem. Vejam quanto essa figura tá bonita. Lembrando que é de Revelation. Essa série que tem encantado não só o Brasil, mas o mundo inteiro, né? Vejam as costas dela. Muito lindo, né? Então vamos aproveitar agora, tirar essas 2 figuras lindíssimas da embalagem para eu mostrar com mais detalhe para vocês. Bem, gente, já tirei então o Homem-Fera e o Jato de Guerra aqui da embalagem. Cheguem mais perto para vocês olharem. Eu separei aqui, olha que bonita essa imagem. Dá pra fazer um quadro, né, Breno? Dá pra fazer tranquilo um quadro, né, Solon? Muito linda. Bem legal mesmo. Deixar de lado aqui. E aqui tá essas 2 coisas mais lindas, gente. Vejam aqui de perto, o Homem-Fera. Olha como tá legal, as cores super vibrantes. Ele tá com o visual do desenho, né, gente? Do desenho Revelation. Ele todo diferentão aí, mas ficou bem bacana mesmo. Essa estrutura do corpo, Brendo, é super legal. Muito legal, né, Solon? E assim, é algo diferente, mas encantador também, né? Sim. Ele tem articulação, Brendo? Olha só, ele tem articulação aqui nos braços e na perna, somente na cintura. Então né? não é na perna, né? Não, nas pernas não tem, somente na cintura e nos braços. E a cabeça também tem um pouquinho, ó. Tá vendo? Deixa eu ver a parte de trás dele. Olha só, galera, que bacana. Aqui imita pelo, né? Sim, no desenho ele tem isso aí bem alto, inclusive. Tá muito bacana mesmo. Agora, nesse two-pack não vem o chicote, né? Do Homem-Fera. É verdade. E esse item, Solon, quando ele vem sozinho, ele acompanha, né? Sim, logo logo a gente vai ter review aqui no canal, viu, gente? Muito lindo. Tô encantado com essa coleção. Digam aí o que vocês acharam, gente. Vamos fazer essa coleção também? Gente, muito lindo mesmo. Vale a pena. Homem-Fera. E vamos aqui agora para essa nave lindíssima. É o Jato de Guerra. Olha só que bacana, gente. É a versão do mal, né? Dos vilões da Jet Sled. Vejam a quantidade de detalhes. Olha o painel de controle dela, Solon. Foca aqui, por favor. Muito lindo, cheio de detalhes. E é um lilás brilhoso, né, Brendo? É, na verdade ele tem como se fosse um glitter nele, né? Muito bacana. Será que essa nave vai sair na coleção Origem, gente? Já quero. Deveria sair, porque tá muito linda. Olha a frente dela. É uma cobra, né? Uma cobra. Eu vou mostrar aqui embaixo pra vocês. Tem rodinha, olha. Rodinhas. Muito legal, gente. Muito legal mesmo. E agora vamos colocar o Homem-Fera aqui no Jato de Guerra. Lembrando que ele vem com um furinho aqui nos pés, ó. Vai encaixar certinho aqui. Então ele não fica sentado, gente. Ele fica em pé mesmo. É um anãozinho, né? Olha que lindo, gente. Muito legal, gente. Muito legal mesmo. Tô encantado com essa coleção. Como o Brendo falou, a gente já namorava essa coleção antes, vendo review na internet, quando eles vinham com Castelinho, e agora continuaram ela como Revelation.
É a nossa chance de poder fazer essa coleção. Realmente é um sonho realizado, gente. Muito linda essa coleção. Não deixa a desejar nenhuma outra. Nem Origins, nem Revelation. Então é isso, galera. Esse foi o review do Homem-Fera para vocês. Então a gente segue esse review agora com o Fisto Strido. Olha só que lindo, gente. Cheguem mais perto para vocês verem a embalagem. Olha essa arte dessa embalagem. Lembrando que eles já estão dando até spoiler pra gente aqui com esqueleto e largatauro. Muito lindo, né? Vejam as costas. E agora vamos tirar eles da embalagem pra gente ver mais de perto com todos os detalhes. Gente, já tirei da cartela e olhem só, como eu falei pra vocês, que arte linda, né? Muito legal, né, gente? Dá pra realmente enquadrar. As artes são um show à parte das coleções Motu. Mostra aqui, Solon, esqueleto e largatauro. Lindo, né? Vou deixar aqui de lado. E agora vamos ver mais de perto aqui. Gente, vejam que linda essa figura. Esse é o Fisto, galera. Tá aí bem feito mesmo. Pintura perfeita. Já ia falar, a pintura tá maravilhosa, diferente do Origins, do nosso que veio mal pintado. Lembrando que ele tem articulação aqui, ó, na cabeça, nos braços e também na cintura. Bem bonito. Deixa eu ver as costas dele, Breno. Perfeita a pintura, né, Solon? Sim, a qualidade tá 100%, galera. 100% mesmo. Fisto que também não vem com a sua arma, viu? Só na versão regular, né? Na cartelinha dele sozinho, que vem a espada. Aqui ele não vem, infelizmente. Ou seja, teremos que comprar. Mais um para coleção, mas isso não é problema, né? Porque tá muito lindo realmente. E com certeza nunca é demais, né, Solon? Sim, sim. Olha, a mão metalizada, essa pintura bem metalizada. A luva, né? A luva, essa luva dele, poderosa é dele, bem legal. Vamos ver o Strido? Vamos lá. Gente, que coisa linda. Tô encantado, tá encantado com esse Strido. O Breno tá falando que é dele. Vou ter que comprar pra mim também. Porque eu quero essa coleção, né? Não posso ficar sem. Tá muito lindo, né? Sim. Tem articulação, Breno? Ele tem articulação nas patas. Então olha só. Em todas? Todas as patas. Ele tem articulação na cabeça. O elmo dele sai, Breno? Solon, eu acho que não. Não nem sai. tenta pra não quebrar. Tá. E tem também no rabo, olha. Muito bem feito, né, gente? Muito lindo. Bem feito mesmo. Então tá na hora de pôr o Fisto aí. Vamos olhar aqui embaixo? Olha só, galera, que bacana. E agora vamos colocar o Fisto aqui, né? Que também fica de pé, viu, gente? Olha só que legal, galera. Quero dizer pra vocês que eu não poderia ter começado minha coleção com figuras tão bonitas e encantadoras, né, Solon? Sim, sim, começou com o pé direito. Brendo, pra quê? Eu não sei se você fez a coisa certa de começar uma coleção, viu? Tá com inveja, né? Não tô com inveja, tô com pena de ti mesmo. Por quê? que essas coleções são infinitas. Então comprou um, já era. Muito lindo, realmente. Eu tô encantado. Eu acho que foi a melhor escolha. Galera, enquanto isso, vocês vão comentando aí se vocês gostaram dessa coleção Eternia Minis e se vocês estão colecionando, viu? Então esse foi o review do Fisto e do Strido aqui no canal dos Voos Mineiros. E aí, já é inscrito aqui no nosso canal? Não? Aproveita então, já te inscreve, deixa o teu like, comenta aí o que você está achando do nosso conteúdo e se puder, compartilha pelo Face e pelo WhatsApp.
esse foi mais um vídeo aqui do canal dos Dois Mineiros. Espero que vocês tenham gostado. Trouxe para vocês hoje, né, a minha coleção, os 2 chupetes lançados aqui no Brasil de Eternia Minis. E é isso, gente. Um forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima!